O galo canta, o gato mia. Vamos aprender história com encanto e alegria. Olá, pessoal. Eu sou o professor Tomé Costa, da Rede Municipal de Jaboatão. Hoje a gente vai aprender o que foi a Revolução Francesa, ok? Segue o slide. Aqui a gente vai ver o conceito de Revolução Francesa. A Revolução Francesa foi um processo. Significa que não aconteceu de um dia para o outro. Aconteceu dentro de um período de 10 anos. Podemos dizer que a Revolução Francesa foram transformações que aconteceram dentro de toda a França e que acabaram mudando a política, a economia e a sociedade daquele país no final do século XVIII. Essas transformações elas também acabaram repercutindo, acabaram modificando toda a estrutura de sociedade, política e economia dentro da Europa. Ok? Vamos lá. Continuando. Quando foi que aconteceu a Revolução Francesa? Para que a Revolução acontecesse, se sucederam alguns fatos dentro daquele país. Vamos entender o que é que estava ocorrendo. Bem, a gente tem a França como um país que vive basicamente de atividades rurais, tá certo? Então, a economia da França era baseada em atividades agrícolas, ok? Plantio de comida. E na medida que o povo que trabalhava plantando, eles tinham também que pagar impostos. E eles não tinham direitos, certo? Como a maioria das pessoas hoje no nosso país tem. Naquele período, a gente tinha, naquele momento, a França vivia dentro de uma sociedade feudal. Significa o quê? Se você nasceu camponês, você vai ser camponês a vida inteira. Se você nasceu nobre, você vai ser nobre a vida inteira. Então, as pessoas, por mais dinheiro que tivessem, elas não conseguiam mobilidade, elas não conseguiam se movimentar dentro da sociedade, ok? Uma outra característica que a gente tem da França, né, que é antes da Revolução Francesa, era o regime, ou seja, qual era a forma que a sociedade utilizava, né, dentro da sua política. Era o regime absolutista. Significa que o rei ele tinha poderes que passavam por cima de todas as estruturas. Por exemplo, se de repente alguém realizasse um crime e ficasse provado que aquela pessoa era criminosa, o resultado da justiça poderia ser diferente se a vontade do rei assim quisesse. Então, o rei ele tinha poderes absolutos, e isso caracteriza o que a gente chama também na história de antigo regime. O antigo regime é exatamente essa monarquia onde o rei tem poderes máximos. A gente chama de regime absolutista ou monarquia absolutista, ok? E era dessa maneira que ele funcionava. Um outro ponto importante é que a sociedade daquele período era cheia de desigualdades. Os nobres, que eram as pessoas que trabalhavam para o rei, que recebiam títulos como marquês, visconde, duque, trabalhavam para o rei e, junto com esse título, eles recebiam também privilégios, recebiam terras, não precisavam pagar impostos, tinham direito a cobrar imposto dos camponeses que viviam nas suas terras. Isso tudo acabava implicando, né? Acabava fazendo com que a sociedade fosse bastante desigual. É importante também a gente colocar que essas desigualdades, elas acabaram gerando uma crise dentro da França, porque as pessoas que tinham dinheiro não pagavam impostos, e as pessoas que não possuíam direitos e nem privilégios eram obrigadas a cada vez mais pagar cada vez mais impostos para sustentar a vida dessas pessoas que tinham os privilégios, tá certo? A gente vai entender isso melhor agora, quando a gente conhecer a França e seus grupos sociais. A França estava dividida, olhem aí no slide, tá certo? Em três grupos dentro da sociedade. O primeiro grupo a gente chama de Estado, de primeiro Estado. Ele era formado por membros do clero. Tomé, eu não sei o que é clero. Clero são aquelas pessoas que fazem parte dos altos cargos da igreja, certo? Bispo, arcebispo, cardeal. A gente tem o segundo grupo, né, que é chamado de segundo estado, que era formado por membros da nobreza, que eu já falei aqui para vocês. Quem são? São as pessoas que trabalham para o rei e recebem títulos de nobreza para poder representar
esse grupo de que participam, que são duques, arquiduque, visconde, conde, marquês. E a gente tem um terceiro grupo dentro da sociedade, que é o terceiro estado. O terceiro estado, ele é um pouco mais difícil de se compreender, mas não tem nada de problemático aqui. A gente vai desvendar todos esses mistérios, tá certo? No terceiro estado, a gente tem a burguesia, os camponeses, sansculotte, que eram pessoas de grupos de como é que eu posso colocar para vocês? Eram pessoas que tinham diferentes ganhos financeiros. Por exemplo, na burguesia temos pessoas ricas, mas o camponês é pobre. Mas eles todos estão dentro de um único grupo. Deixa eu apontar aqui melhor para vocês. Aqui no terceiro estado, a gente tem, por exemplo, a burguesia. Aqui a gente tem banqueiro, aqui a gente tem industrial, aqui a gente tem gente que era dono de muitas terras. E dentro desse mesmo grupo, com pessoas ricas, nós temos pessoas que eram camponeses, que não tinham nenhum tipo de renda. Vale destacar, certo, que esse primeiro e segundo estado, eles possuíam todos esses privilégios aqui, ó, cargos, certo, terras, prestígio, ou seja, o cara tinha um diferenciado, ele era diferenciado na sociedade. Chegou o Marconde tal, o Visconde. Eu falei Marconde, desculpa, tinha que fazer a reverência. Chegou o Marquês de não sei o que lá. Ele tinha esse prestígio. E além de ter isenção fiscal, ele não precisava, né, ter que pagar imposto. Segue o slide aí, galera. Para vocês entenderem melhor, dentro do terceiro estado, que eu coloquei nessa pirâmide aqui, ó, o terceiro grupo, que é o grupo maior, dentro dele existem todos esses grupos aqui também. A gente tem dentro do terceiro estado a alta burguesia, que é representada, vejam aí, ó, por banqueiros, industriais, comerciantes, o pessoal que tinha dinheiro. A gente também tinha a média burguesia, que eram profissionais liberais. Também eu não sei o que é profissional liberal, não. É o cara que é médico, é o cara que é advogado, é o cara que é professor, é o cara que é músico. São profissionais liberais, trabalham por conta própria. Funcionário público. A gente tem ainda a baixa burguesia, que eram os pequenos comerciantes, e um grupo que representava 80, 90% desse terceiro estado, que são as classes populares, certo? Que é como a gente chama hoje, popularmente, o peão, o caba que está ali todo dia, né, fazendo o seu corre, que é o artesão, o operário, o camponês. E tinha um último grupo, que era o grupo mais humilde, né, dessas camadas populares aí, desses grupos populares, que era o sansculotte. Sansculotte significa, né, na tradução grosseira do francês para o brasileiro, sem cueca. O cara era tão pobre que ele não tinha nem roupa de baixo. Vejam só vocês. Então, ó, culotte, que é cueca, e san, que é sem. Então, ele não tinha uma roupa de baixo. Ele era tão pobre e era essa marca que registrava exatamente o grupo dele. Segue aí. Chegou um momento, né, na metade do século XVIII, um pouco depois, que a situação da crise na França foi ficando pior. Por quê? Porque a gente vai ter essas desigualdades acontecendo, né? O cara que não tem dinheiro, ele tem que pagar imposto para o cara que não... Que tem terra, que tem isenção fiscal, né? Os grupos da nobreza e do clero. A gente vai ter também uma questão climática, olhem só. É aí onde o meio ambiente influencia dentro de questões sociais, tá certo? Vai ter um desequilíbrio climático, um período de frio muito intenso na França, e isso vai acabar repercutindo, onde a gente vai ter colheitas que vão ser ruins. Aquele camponês, ele não vai ter uma colheita boa, ele se não vai colher o que ele colhe sempre. Isso vai fazer com que ele não possa vender a colheita dele, ele não vai ter como pagar os impostos, porque naquele período o imposto não era pago só com dinheiro, você pagava com a colheita. Então vamos supor, vamos botar aqui nos nossos dias, se eu colhi uma tonelada de milho, eu tinha que pagar com 30% do milho que eu colhi. Eu estou usando milho porque é da nossa realidade, mas ali era trigo, lá na Europa, tá certo? A gente vai ter gastos também na Guerra dos Sete Anos. Toda guerra precisa de dinheiro. Dinheiro para manter a guerra, para comprar arma, tá certo? Para roupa para os soldados, a coisa toda. Então, os gastos que houve nessa guerra aqui, que foi uma guerra que aconteceu entre a França, tá certo? E a Inglaterra. Esse gasto todo fez com que a França precisasse de mais dinheiro para as suas demandas, para as suas despesas internas. E aí, o que foi que aconteceu?
queriam resolver essa situação, mas o grupo do pessoal que não tinha grana, tá certo? Ficou cada vez mais desesperado, porque como é que a gente vai fazer para pagar imposto se a gente teve problema com colheita, se a gente não tem privilégio, como é que a gente vai fazer? Então o rei, percebendo o tamanho do problema, convocou, tá certo? Uma reunião dos três grupos. A gente viu no slide anterior que o nome dos grupos da sociedade francesa eram estados. O primeiro estado era o do clero, os representantes da cúpula da igreja. A cúpula são as pessoas mais importantes. O segundo estado era representado pelos nobres. E o terceiro estado era representado por todas aqueles grupos diversos, né? O rico burguês, o médio burguês, o povão. E por isso foi uma reunião, uma assembleia dos estados gerais, dos três estados. Tá certo? Nesse momento, quando reconvoca essa reunião, ele tenta resolver, solucionar o problema dessa crise que a França vai viver, que foi uma crise financeira, uma crise econômica. Qual era a ideia do rei? Vamos chamar aqui esses grupos e seus representantes para a gente tentar resolver essa situação que está acontecendo. Nesse momento, a gente vai ter o desenho da revolução. Ela vai acontecer quando essa assembleia é convocada e a partir daí, na próxima aula, eu vou dizer para vocês o que vai acontecer. Mas antes, a gente vai fazer um desafio. Eu vou propor para vocês aqui um desafio para saber se vocês prestaram atenção na aula, se vocês estão entendendo tudo que a gente está vendo, beleza? Segue o slide. O desafio que eu vou deixar para vocês é, baseado no que a gente viu aqui, baseado nesse conhecimento que foi construído na aula de hoje, eu quero que você tente responder a seguinte questão. Quais foram os grupos sociais da França antes da Revolução? Eu dou uma dica. A gente viu aqui, ó, três estados. Esses estados, eles eram compostos por quem? E assim, eu dou o meu adeus para vocês e mando um recadinho rápido aqui, ó. O galo canta, o gato mia. Hoje eu aprendi história com encanto e alegria. Até a próxima, pessoal.